Olá pessoal, nesse vídeo nós vamos estudar a posição relativa entre a reta R, que é dada como a interseção dos planos x menos y igual a 1 e x menos 2y igual a 0, e do plano π de equação geral, x mais y igual a 2. O plano π já está numa forma bem agradável para a gente trabalhar, já está na equação geral, tá? Mas a reta não, a reta a gente precisa ainda saber quem é um ponto que pertence a ela e quem é um vetor diretor. Para isso, a gente vai atribuir valores a uma das coordenadas e resolver o sistema resultante com as outras duas coordenadas restantes. Observa aqui, ó, que o z não aparece nas equações, então é uma ótima ideia substituir os valores no z. Escolher, por exemplo, z igual a zero, porque isso não vai influenciar nenhuma das equações. Então, se eu substituir o z por zero nas duas equações que determinam a reta R, o que é que a gente vai obter? Ó, não tem z em nenhuma, então é só a gente escrever x menos y igual a 1 e x menos 2y igual a 0. A gente tem que resolver esse sistema. Pela segunda equação, a gente está vendo que o x é igual a 2 vezes y. Substitui isso aqui em cima, a gente vai ter 2y menos y igual a 1, que é a mesma coisa que y igual a 1. Então o y é 1, e aí o x é 2 vezes 1, o x é igual a 2. Então, a gente acabou de ver que o ponto P, vamos dizer assim, de coordenadas x igual a 2, y igual a 1 e z igual a 0, a gente acabou de ver que esse ponto pertence à reta R. Agora, para a gente saber quem é um vetor diretor, vamos achar mais um ponto que pertença a essa reta. Então, a gente vai substituir agora o z por outro valor. Vamos agora substituir o z por 1. Como não aparece z em nenhuma das equações, o sistema que a gente obtém é exatamente o mesmo. O z não influencia as equações. Então, se a gente substituir o z por 1, vai dar o mesmo sistema. Portanto, o x vai ser 2 de novo e o y vai ser 1 mais uma vez. Então, quem é que é outro ponto que eu sei que está na reta R? O ponto Q. Com que coordenadas? O x vai ser 2, o y vai ser 1 e o z agora é 1. Se eu substituir o z por 1, eu vou obter exatamente o mesmo sistema. Então, o x vai dar o mesmo que antes e o y também vai dar o mesmo que antes. Certo? Isso mostra, essencialmente, que todos os pontos que estão nessa reta têm o mesmo x e o mesmo y. O x é sempre 2 e o y é sempre 1. É uma reta que é paralela ao eixo z. Só quem varia é a coordenada z. Tá certo? Então, quem é que é um vetor diretor? O vetor v, vetor diretor aqui, vai ser o vetor que liga esses dois pontos. Quem é que é esse vetor? Coordenadas do ponto final menos coordenadas do ponto inicial. 2 menos 2 dá 0. 1 menos 1 dá 0. E 1 menos 0 dá 1. Como a gente já tinha imaginado. O vetor diretor é paralelo ao eixo z, tá certo? Então a gente já conhece um ponto que pertence a essa reta e um vetor diretor. Vamos agora ver quem é o vetor normal do plano. Como ele já está na equação geral, é fácil. É só olhar para os seus coeficientes. É 1x mais 1y mais 0 vezes z, igual a 2. Então, o vetor normal aqui vai ser n igual a 1, 1 e 0. Certo? Então, quem é que é o produto escalar entre o vetor normal e o vetor diretor? É 1, 1, 0, produto escalar com 0, 0, 1. Isso vai dar 1 vezes 0, dá 0. Mais 1 vezes 0 dá 0, mais 0 vezes 1 dá 0. Então a gente acabou de ver aqui que o vetor normal do plano é ortogonal ao vetor diretor da reta. Aí restam duas opções, então. Isso quer dizer que ou a reta é paralela ao plano, ou a reta está contida no plano. A gente vai determinar qual dos casos se aplica olhando para o ponto que pertence à reta. Se esse ponto P aqui pertencer ao plano, então a reta está contida no plano. Se o ponto P não pertencer ao plano, é porque a reta realmente é paralela ao plano. Então, eu tenho que me perguntar, P pertence a π? Tenho que checar se as coordenadas de P satisfazem a equação do plano π, que é x mais y igual a 2. Só é substituir. O x é 2, o y é 1. Se eu somar esses dois, dá 3, que não é 2. Isso significa que o ponto P não pertence a π. Portanto, a reta R é paralela ao plano π. Beleza, pessoal? Então, se você gostou desse vídeo,
Não se esqueça de deixar o seu like e nem de se inscrever aqui no canal. Isso realmente ajuda a gente a crescer. Espero que tenham gostado. Um grande abraço e até o próximo vídeo.